Cost of é legal saber. Como a água e outras substâncias, o ar é um fluido com a diferença de que suas partículas estão em forma gasosa em vez de líquida. Quando o ar se move rapidamente na forma de vento, essas partículas também se movem rapidamente. Esse movimento significa energia cinética. E para gerar energia através do ar, existe a turbina eólica, onde as pás da turbina são projetadas para capturar a energia cinética contida no vento. Quando as pás da turbina capturam a energia do vento e começam a se mover, elas giram um eixo que une o cubo do rotor a um gerador. A turbina de energia eólica mais simples possível consiste em três partes fundamentais: as pás do rotor, o eixo e o gerador. As pás são basicamente as velas do sistema. Em sua forma mais simples, atuam como barreiras para o vento. Quando o vento força as pás a se mover, transfere parte de sua energia para o rotor. O eixo da turbina eólica é conectado ao cubo do rotor. Quando o rotor gira, o eixo gira junto desse modo o rotor transfere sua energia mecânica rotacional para o eixo que está conectado a um gerador elétrico na outra extremidade a última parte o gerador transforma essa energia rotacional em eletricidade o howstuffworks explica como funciona a energia eólica para saber mais assista a segunda e terceira partes desta reportagem e saiba mais do funcionamento da energia eólica Posta fuorks é legal saber.